Olá pessoal, seja bem-vindo ao nosso canal. Eu sou Osana Ribeiro e vou ensinar para você hoje um brigadeirão de micro-ondas. E se você ainda não é inscrito, inscreva-se, ative o sininho e vamos aos ingredientes. 2 caixinhas de creme de leite, 1 caixinha de leite condensado, 3 ovos, 1 colher de margarina, 1 xícara de chocolate em pó e granulados para decorar. Vamos colocar todos os ingredientes no liquidificador. Bate até ficar tudo homogêneo. Depois de batido, você vai pegar aquelas formas que vai para o micro-ondas, aquelas de plástico mesmo, unta com manteiga e coloca a mistura na forma. Agora você vai levar ao micro-ondas cerca de 8 minutos em potência alta. Vai depender do seu micro-ondas, mas coloque na temperatura máxima, em cerca de 6 a 8 minutos já está pronto. E fica ligadinho porque daqui a pouco a gente tem uma convidada super especial para provar essa delícia. Já tiramos o nosso brigadeirão do micro-ondas, ele está aqui lindo. Vou mostrar para vocês desenformando. E agora vamos receber a nossa convidada, a Andriele da Multicestas. Ela vai falar um pouco do trabalho que ela está fazendo aqui na cidade de Nova Cruz. Oi, Andriele, tudo bom? Ana, tudo bem. Como ela já falou, me chamo Andriele. Multicestas é o meu novo empreendimento. Eu trabalho com diversos momentos, diversos tipos de cestas, cesta de café da manhã, cesta do café da tarde, cesta romântica, cesta para o Dia das Mães, né? Já aproveitando o momento, faça já a sua encomenda, vou estar aguardando. E agora vamos degustar desse lindo brigadeirão, hein? Tá uma delícia, hein? Nossa! Mais uma deliciosa receita da Cravo Canela.